Olá, feliz dia! Rompa com o passado triste agora mesmo. Seque as lágrimas, dissipe qualquer nuvem escura que possa estar pairando sobre a sua cabeça e acompanhe nos próximos minutos palavras que realmente podem melhorar o seu astral. Está no ar o programa Aceite Amanhã, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Sinta-se em casa e muito bem-vindo, muito bem-vinda, viu? E não há nada perdido para quem finalmente é encontrado por Deus. É o que acontece com as pessoas que começam a praticar o ensinamento da Seiichi Amanhã. Aguarde e veja com os próprios olhos o quadro Sou Feliz do programa de hoje. Com ele, não tem meias palavras, não. O preletor Luiz Hideo Tamaro dá o recado e nos faz refletir para valer. O tema da palestra dele de hoje será em que consiste o valor desta vida. Já é tradição. Todo domingo, das 9 às 11 horas da manhã, em mais de 500 pontos espalhados pelo Brasil, você tem um encontro marcado com a felicidade. É o domingo da Seiichi Amanhã, onde você assiste a reuniões alegres, com palestras que ensinam a arte do bem viver e como superar os mais diversos problemas do cotidiano. Como se tornar mais saudável, dicas para atrair a prosperidade, o que fazer para ter uma vida mais harmoniosa e plena. Tudo isso você encontra nos nossos núcleos, a cada manhã de domingo e com entrada franca. E mais, livros que iluminam a vida, orientação pessoal com professores da Seiichi Amanhã, espaço infantil onde seus filhos aprendem o beabá de uma vida mais harmoniosa e ligada a Deus. Enfim, aqui você encontra amigos, respostas e o conforto espiritual necessário para superar todos os obstáculos. Venha e traga sua família para o Domingo da Seiichi Amanhã, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Confira a nossa programação. Olha, eu estou na Seiichi Amanhã há mais de 20 anos e posso dizer, a prática das orações, meditações e recitações funcionam de verdade para quem pratica com total sinceridade. Então, confira mais um testemunho da força desse ensinamento maravilhoso, agora no quadro Sou Feliz. Eu conheci a Seiichi Amanhã em 2001, através do ciclo da prosperidade. Naquela oportunidade, eu passava por uma situação muito difícil e também não conhecia a Seiichi Amanhã. A partir da data que eu conheci a Seiichi Amanhã e comecei a frequentar o ciclo da prosperidade, a minha vida mudou totalmente. Naquela oportunidade, eu estava com uma empresa falida. A minha família passava por grandes dificuldades. E a partir do ciclo da prosperidade, eu comecei a traçar novos rumos para a minha vida. Hoje eu tenho um escritório de consultoria empresarial e faço consultoria para grandes empresas em todo o Brasil. A minha vida mudou totalmente. Muito obrigado a Seiichi Amanhã. Você que nunca fez contato conosco e quer saber mais sobre a Seiichi Amanhã, ligue em nossa central de atendimento e receba na porta da sua casa uma revista totalmente grátis. Anote aí, 0800 770 2600. Ligue, preencha um cadastro e alguns dias depois, tem em mãos uma publicação cheia de palavras positivas e textos que levantam o astral. Mas atenção! Nossa central de atendimento funciona de segunda a sexta-feira, das 7h45 às 17h30. Aos sábados até às 15 horas e domingos e feriados, só pela parte da manhã. Vale lembrar que só ganha a revista quem estiver ligando pela primeira vez. 0800 770 2600. Ligue, preencha seu cadastro e ganhe uma revista da Seiichi Amanhã. Ninguém encontra nas prateleiras de supermercado um produto chamado Vontade de Viver. Muitas pessoas não veem mais graça em nada, andam por aí com um olhar deserto de quem sai de casa apenas para levar os sapatos para passear, mas nada está perdido, gente. A voz abrasadora do preletor Luiz Hideo Tamaro vem para ser o eco de esperança.
acompanha a palestra com o tema Em que consiste o valor desta vida? Veja. Senhoras e senhores, muitíssimo obrigado. Com que alegria estamos aqui novamente trocando nossas informações para que a gente possa desfrutar de momentos maravilhosos e que certamente nortearão as nossas vidas dentro de uma plenitude absoluta. É sobre o tema que eu vou falar, consta neste livro, Princípio Básico da Felicidade. E o título é Em que consiste o valor da vida? Certamente é um questionamento difícil de responder, mas que está constantemente indagando. Qual o valor da nossa vida? O porquê eu estou aqui? Com que finalidade eu vim a este mundo? E, se formos aprofundar um pouco mais, de onde eu vim e para onde eu vou? Mas como o foco é prosperidade, vamos falar sobre o verdadeiro valor da vida. E aqui o professor Masaharu Taniguchi escreve no capítulo 4, o seguinte: em que consiste o valor desta vida? Afinal, em que consiste o valor do ser humano e qual é o sentido desta vida? A questão é: em que consiste levar uma vida que tenha valor? Existem muitas pessoas que almejam a longevidade, pessoas que ambicionam o sucesso, pessoas que querem ganhar muito dinheiro, pessoas que desejam possuir muitos bens, etc. Elas acalentam essas ideias porque acreditam que o valor desta vida está nessas coisas. As pessoas não se dispõem a juntar o que sabem que não tem valor. Suponhamos que eu junte muitas bugigangas e ofereça-as a várias pessoas. Obviamente, ninguém as aceitará com alegria e as levará para sua casa. Outro exemplo: numa organização de grande porte como a nossa, o preparo das refeições requer grande quantidade de legumes e verduras, e muitas são as partes descartadas, tais como extremidades do nabo, folhas amassadas das verduras, pedaços de palha com que os maços de verduras vêm amarrados, etc. Se dissermos às pessoas: oferecemos tudo isso a vocês, podem levar à vontade, é claro que ninguém aceitará a oferta. Temos de recorrer ao serviço especial de coleta do lixo da prefeitura e para isso precisamos pagar um imposto elevado todos os anos. Bem, vamos refletir um pouco sobre o que é o valor da nossa vida. O valor da nossa vida está naquilo que nós fazemos, naquilo que nós somos, naquilo que nós legamos para a sociedade. Simplesmente por alguns exemplos podemos notar quais são as personalidades que mais têm valor para a sociedade. Aqueles que deixaram inúmeras fortunas, grandes patrimônios, hoje disputados, gerando intrigas entre os herdeiros, gerando intrigas entre as organizações, ou aquelas que legaram à sociedade uma atitude, um comportamento, uma dedicação para o bem-estar da humanidade. Alguns nomes podem estar vivos na nossa lembrança: Madre Teresa de Calcutá, Chico Xavier e tantos outros que os precederam. Estão vivos na memória de todos os seres humanos, mesmo que não tenhamos vivido a época deles, mas que sabemos o valor da vida. Então vamos refletir sobre se realmente queremos valorizar a nossa estadia aqui na Terra.
deveremos ter o comportamento como exemplo dessas pessoas que até hoje, mesmo não tendo-as conhecidas, as respeitamos pelos seus feitos. Dinheiro é bom, patrimônio também o é. Desde que esse dinheiro, esse patrimônio, os seus empreendimentos gerem conforto, bem-estar para a sociedade. Caso contrário, poderá causar ruínas e levar à infelicidade para si e para aqueles com quem você divide a sua vida. Por falar em prosperidade, a conotação de prosperidade na cultura ocidental, na cultura capitalista, materialista, ela tem um significado sem fundamento nenhum. Por que não tem fundamento? Porque hoje, na atualidade, a humanidade vive o dia a dia dentro de um conforto, de um aparato material jamais experimentado pela sociedade. Os meios de comunicação, os meios de transporte, a nossa maneira de viver dentro dos nossos lares, com todo o conforto material, era, na verdade, para nos proporcionar também a verdadeira felicidade, a verdadeira saúde, o verdadeiro bem-estar e, como resultado de tudo isso, uma harmonia absoluta entre os familiares, entre os nossos vizinhos e na sociedade toda. Mas quanto mais recursos materiais nós temos à disponibilidade, parece-me que é maior a insegurança, maior as disputas, maiores as intrigas que acabam gerando, apesar de não querermos, um desconforto absoluto, chegando ao extremo de tirarmos a vida do próximo por esse motivo, chegando ao cúmulo de detonarmos guerras entre nações, de destruições, a pretexto de restabelecer a paz, a felicidade e a alegria da sociedade. Por isso eu disse que essa cultura não tem fundamento. Porém, quando uma pessoa que realmente pautou a sua vida para o bem-estar da comunidade, para o bem-estar da sociedade, para a felicidade das pessoas, quando ela está presente, cria em torno dela uma situação de total respeito. Eu li uma certa vez num jornal, numa revista, que num grande evento promovido pela ONU, o locutor exaltou a presença do ex-presidente norte-americano Bill Clinton. Ele foi ovacionado em pé por longos 4 ou 5 minutos. Em seguida, o locutor anunciou solenemente a presença da digníssima Madre Teresa de Calcutá. E a reação do público foi um silêncio mortal. Ninguém levantou os olhos. Ninguém bateu uma única palma. Mas na face de todos os presentes, corria lágrimas de emoção, de comoção, de respeito e admiração. O repórter fez uma pergunta. Quem, naquele momento, despertou o maior interesse do povo, do público? Não precisa nem discutir. Não vamos entrar no mérito se Clinton era de menor valor. Dentro da avaliação, ele representava ali, não que ele fosse materialista, mas a democracia, o capitalismo, o materialismo. E
Madre Teresa de Calcutá representava a unicidade do homem, onde presentes pessoas de várias línguas e de várias culturas, de várias etnias, conjugaram o mesmo pensamento através daquela figura que representava realmente o verdadeiro valor da vida. Ou seja, ela dedicava toda a sua atividade para a felicidade, o bem-estar e o amor entre todos os povos. Então, o professor Masaharu Taniguchi escreve aqui: segundo o qual o verdadeiro valor consiste na combinação harmoniosa de tempo, lugar, coisa e pessoa, ou seja, na manifestação da vida que une e vivifica tudo isso. Se o valor existisse nas coisas materiais em si, quanto maior o seu volume, maior seria o seu valor. E se o valor existisse na mente em si ou espírito em si, todos teriam valor só por ter mente e espírito. Mas não é assim. O verdadeiro valor se manifesta plenamente quando agimos em conformidade com a vontade do Ser Supremo, a origem única de tudo que unifica todos os seres e todas as coisas, e conseguimos harmonizar a mente, os espíritos e as coisas materiais em todas as circunstâncias. Vejam bem, né? Em conformidade com a vontade do Supremo. O Supremo aqui é denominado Deus, é denominado lei que permeia o universo, é denominado a lei que age e trabalha através de cada um de nós. Quando falamos em Deus, certamente todos nós temos um Deus baseado nas experiências da vida e na influência das informações transmitidas pelos nossos pais quando crianças. E muitas das vezes, essas informações estão recheadas de conceitos equivocados, de cultura inadequada. E hoje, o ser humano, com todo o recurso de informações que ele tem, ele não consegue definir como é esse Deus que ele tem que acreditar. Ele busca avidamente este ser que pode ajudá-lo a qualquer momento. Mas dificilmente ele recebe essa ajuda, porque não está definido realmente quem é esse Deus que ele busca. E exatamente por não saber quem é esse Deus que ele busca, ele não tem noção do verdadeiro valor da tua própria vida. Quando lendo os livros da Seichi Onoye, eu gostaria de salientar aqui que os livros da Seichi Onoye não inovam em nada, não modificam em nada aquilo que Jesus Cristo ensinou, aquilo que Buda ensinou. Simplesmente faz uma adequação para os momentos em que vivemos, para a evolução da sociedade no mundo terreno, para que possamos entender aquilo que Jesus disse: conheceis a verdade e ela vos tornará livre. Tornar livre significa fazer tudo o que bem entender, ao mesmo tempo em que assumir a responsabilidade por tudo o que lhe acontecer, pois você é dono da sua própria vida, você é dono do seu próprio destino, você é que define como vai viver. Não há nenhum insano que queira doença, que queira desarmonia, que queira insegurança ou a infelicidade. Mas, me parece que essa é uma situação da qual a maioria dos seres humanos hoje administram no seu dia a dia. E por isso, não dão valor à tua própria vida, porque acha que a tua vida está por um fio,
está sempre à mercê de mudanças atmosféricas, de mudanças financeiras, de políticas financeiras, está sempre à mercê dos seus colegas de trabalho, e ele fica totalmente perdido, iludido. Se vocês adquirirem os livros disponíveis da Seychelles, como muitos aqui, temos aqui uma obra fantástica que é A Verdade da Vida, são 40 volumes, isso aqui é realmente um tesouro. É imensurável o valor desse livro, porque eles realmente vão mostrar para você qual é o verdadeiro valor da vida. Quando você souber qual é o verdadeiro valor da tua vida, você realmente vai sentir dono do mundo. Você vai sentir realmente dono do seu destino. E você vai poder compartilhar, sentir dono, sentir-se dono do mundo, não é para si próprio, mas é saber que este mundo pode ser bom, pode melhorar cada vez mais, pode proporcionar o bem-estar para todos os seres humanos, compartilhando o conhecimento desta grande verdade. A Seychelles é uma grata revelação nos tempos atuais, porque através de uma didática contemporânea, de um vocabulário adequado, nós podemos entender a verdade pregada por Jesus Cristo, por Sakyamuni, e aplicá-la no dia a dia. Quando Jesus disse: a verdade vos tornará livre, não me lembro que ele tenha dito livre depois de morrer, mas o torna livre agora, neste momento. Quando ele disse: seja-te feito conforme a tua fé, é você ter uma fé limpa, única, de que você tem todo o poder, de que você detém a sabedoria, de que você detém realmente o controle da tua vida e de todo o planeta Terra. Para isso, nós desenvolvemos várias atividades para proporcionar a você que nos ouve nesse momento, nos assiste nesse momento. Em várias academias de treinamentos espirituais espalhadas pelo Brasil, em várias associações locais. Associações locais são um núcleo ou uma sede onde desenvolvemos sistematicamente várias atividades, focando sempre a verdade em homem filho de Deus perfeito. E uma dessas atividades é desenvolvida exatamente aos domingos, que nós denominamos o Domingo da Seychelles. Ela tem horário padronizado para todo o Brasil a partir das 9 horas até as 11 horas. Todos os domingos são desenvolvidos aí atividades das mais variadas focos para que você possa, dentro de cada atividade, arregimentar, agregar para si detalhes importantes que vão mudar a sua vida daqui para frente. Isso está comprovado que, através da participação dessas atividades, várias famílias, vários lares mudaram realmente a sua maneira de ser, a sua maneira de viver. Isso nos enche de gratidão por saber que Deus nos permite compartilhar essa verdade que o torna livre, essa fé que realmente faz com que você realize obras grandiosas. A fé é acreditar no seu poder, porque esse poder que está latente dentro de você é a manifestação desta grandiosa lei imanente do universo que nós denominamos Deus. Portanto, se tiver alguma dúvida ainda, ligue para 0800-770-2600 de celular, ligue para a operadora 11-5014-2209 e os nossos atendentes estarão prontos para poder informá-lo da melhor maneira que você possa realmente ter outras informações para um dia fantástico. Um beijo no coração de todos vocês e contamos
com a participação em outras atividades. Muitíssimo obrigado a todos. Torne-se um mantenedor do programa Aceite Onoiê na TV e seja coautor de uma obra de amor que leva a luz aos lares de milhões de brasileiros. Contribua e experimente a alegria e as graças que Deus reserva a quem com Ele assume a missão de salvar o próximo. Ligue 0800 770 2600 e se torne um mantenedor do programa Aceite Onoiê na TV. Todos os dias, em todo o país, nossa programação chega através de mais de 20 emissoras nacionais e regionais. Diariamente, chegam até nós relatos de pessoas que encontram paz espiritual, saúde, alegria de viver e prosperidade. Isso só é possível porque existem pessoas que contribuem com o programa e tornam viável que esse trabalho sagrado continue sendo realizado em prol das famílias brasileiras. Ligue 0800 770 2600 e se torne um mantenedor do programa Aceite Onoiê na TV. O Brasil agradece. Desde 2005, a Aceite Onoiê do Brasil participa do programa Teleton, que a cada final de ano realiza uma espécie de maratona televisiva que angaria fundos para a AACD, a Associação de Assistência à Criança Deficiente, que usa os recursos para a construção de novos centros de reabilitação e para continuar mantendo os serviços já existentes. Você que já atua como líder do movimento e que é adepto ou simpatizante, ou mesmo se nos conheceu no programa de hoje, pode efetuar sua doação indo até uma de nossas sedes ou via internet. Acesse www.sni.org.br e clique no banner da Corrente do Bem. Aí é só clicar no cofrinho virtual e pronto. Qualquer que seja a quantia da sua doação, pode apostar que a sensação de paz que você vai sentir, gente, não tem preço. Olha, gente, eu já tive a oportunidade de visitar as instalações da AACD e é emocionante ver a seriedade e a dimensão do trabalho que eles realizam. Participe você também da Corrente do Bem entre a Aceite Onoiê do Brasil e o Teleton. É, nossas almas foram inundadas pelas ondas da salvação de Deus que emanaram de mais um programa Aceite Onoiê, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigada. Orar estabelece uma nova frequência em sua mente, mais elevada e capaz de captar a inspiração vinda de Deus. Então, vamos juntos ao nosso momento de oração. Oração para tornar o lar um paraíso. Sou filho de Deus, a vida de Deus flui para o meu interior e se torna minha vida. Sou a suprema autorrealização de Deus. Dentro de mim se aloja a luz infinita de Deus. Se estou vivo, é porque essa luz vive dentro de mim. A luz infinita de Deus é a minha própria vida. Muito obrigado. É, acompanhe sempre a nossa programação e que a felicidade se multiplique em todos os aspectos de sua vida. Muito obrigada. Tchau, tchau.